Decretarei estado de calamidade para combater a seca do Nordeste e socorrer o Vale de Jequitinhonha, a maior vergonha nacional. Marronzinho vai obrigar a Petrobras a usar o seu equipamento na procura de poços de água, irrigando o Nordeste e Vale do Jequitinhonha. A seca só enriquece os coronéis da política. E no Sul, Marronzinho construirá grandes represas para impedir as inundações. Marronzinho, o primeiro a declarar guerra contra a seca. Pobre vota em pobre. Proteste. Fecharei por 6 meses todos os bancos privados desse país. O maior câncer. Enquanto os pequenos empresários estão à beira da falência e brasileiros passam fome, os banqueiros enriquecem com a inflação. Os presidenciáveis ricos não denunciam, pois são comprometidos com os bancos. Chegou a hora de pobre votar em pobre. O eleitor indeciso vai dar um basta. Vai dar Marronzinho na cabeça. Faça sua pesquisa. Proteste. Estudante, acabarei com a máfia do vestibular. Marronzinho vai acabar com os cursinhos que só beneficiam meia dúzia de donos. Logo após o segundo grau, os alunos terão sua matrícula garantida nas faculdades, acabando com as decepções do vestibular. Os candidatos ricos só querem votos dos pobres. Pobre vota em pobre. Jovem, proteste. Faça sua pesquisa você mesmo. Vai dar Marronzinho na cabeça. Onde está o ouro da Paranapanema que daria para matar a fome do povo e pagar a dívida externa? Marronzinho denuncia. A Paranapanema contrabandeia toneladas de ouro e minérios radioativos do Amazonas. Os candidatos ricos sabem disso, mas nada fazem por serem mancomunados com os bandidos. Marronzinho é atacado porque denuncia a verdade. Vamos acabar com o contrabando de ouro. Vamos votar em Marronzinho. Proteste. Não ficará um palmo de rua sequer sem a presença das Forças Armadas. O que fazem os militares nos quartéis? Marronzinho decretará guerra aos bandidos, colocando as Forças Armadas contra o crime que está ameaçando a segurança do Brasil. Já que bandidos decretaram pena de morte para nossas famílias, Marronzinho vai prender estupradores e sequestradores no navio presídio. Vote Marronzinho contra o crime. Faça sua pesquisa. Vai dar Marronzinho na cabeça.